Voltamos com mais um vídeo, sim galera, voltamos com mais um vídeo para dar continuidade ao nosso personagem aqui que a gente tá fazendo donuts, que vai comer, né, tentar comer pelo menos o nosso personagem principal. Então, sem mais enrolação, vamos ver! Então é isso aí, ó, galera, eu fiz aqui três versãozinhas pra gente poder tentar trabalhar aqui a ideia do que a gente vai fazer. Só que ainda tá faltando algumas coisas. Então, vamos começar aqui fazendo o nosso... Deixa eu diminuir aqui, tá muito... Beleza. Aqui, vamos mudar para arredondar. Ok. E aí, a gente vai vir aqui, ó, colocar aqui em cima. E vamos pegar... Deixa eu ver aqui. Vamos pegar aqui, ó, fazer uma variação. Tá? Aqui, ó, a gente tá fazendo o quê? Os granulados. Vou fechar essa aba aqui. Aí agora a gente vai pegar alguns granulados. E vamos mudar eles de cor. Ficando mais ou menos, mas como vocês sabem, a gente não tem muito tempo hoje para criar isso aqui, não. Então aqui, ó, vou selecionar. Aqui, aí, Ctrl G, Ctrl D, opa, Ctrl D. Aqui, ó, a gente vai fazer isso aqui, ó. Que o granulado normalmente só fica na parte rosinha. Então é isso aí, ó. Aí aqui nós vamos pegar
colocar aqui embaixo. Esse aqui, nós vamos virar ele. E esse aqui a gente vai tirar do olho ali. Esse aqui a gente vai jogar pra cá e vamos mudar a cor dele. Pronto. Teoricamente a gente tem aqui o nosso personagemzinho inimigo. Deixa eu dar um Ctrl V aqui para agrupar. Ctrl G aqui. Ctrl G aqui. Pronto, tá tudo agrupado. Aí agora nós vamos fazer aí as pernas. Não vou colocar assim. Vamos para a base quadradinha. Ó, pronto. Aqui a gente está com uma perninha bacana. Epa! Vamos duplicar, esticar um pouquinho. A parte de baixo aqui, nós vamos dar uma arredondada. Aqui. Vamos pegar aqui o preto. Deixa eu ver. Vamos ver aqui. Vamos eliminar, vamos deixar aqui só para a gente ver. Só para a gente ver como é que vai ficar. Vou pegar aqui para trás. Esse aqui a gente vai pegar. Vamos pegar aqui um pouquinho mais escuro. Não deu. Vamos pegar este aqui. E este a gente coloca um pouquinho mais escuro. Ok. Aqui a gente vai enviar lá para trás. Pronto. Teoricamente, estamos pronto aqui. A gente vai fazer aquela animaçãozinha rápida. Opa. Pera aí, vamos abrir o arquivo aqui que essa parte da animação normalmente eu acabo não lembrando, galera. E aí, por não lembrar, a gente vai dar aqui um
um flip, reflete, ok. E aí, deixa eu dar uma esticada aqui só para a gente poder ver. Então, o braço. Este braço. A gente vai colocar aí para trás. Esse para frente. Esta perna para trás e essa para frente. Aqui eu achei que foi muito. E aqui também foi muito. Este aqui. Vai ser. Opa. Vou pegar tudo aqui. Este aqui vai ser o parado. E este aqui, a gente passa para cá e a gente só faz isso aqui, ó. Reflete. Porque aí inverteu a perna de lado. Aqui a gente faz o braço para cá. E o outro braço para cá. Não vai ficar 100%, não, acredito eu. Aqui nós vamos dar uma diminuída aqui. Só que tem esse detalhe aqui, ó. Vamos diminuir aqui as. As linhas, né? Cara, eu não sei aqui como que vai ficar essa animação, não. Ctrl C. Aí a gente vem aqui, ó. Dá um Ctrl V. Ctrl V. E Ctrl V. Vamos exportar e ver se a animação vai ficar boa, né? Teste. Vamos aqui. Nova pasta.
Ok. Exportar. Já estamos com a Unity aberta aqui. Então, bora jogar só para ver como é que fica. Beleza. Selecionamos aqui. Selecionamos aqui 133. Tree. No quality. Apply. Aqui tá dando um erro. Beleza. Aqui vamos dar um multiply sprite slice apply. Agora a gente vem aqui e faz isso aqui, ó. Só para teste, rodarmos. Agora é a hora da verdade. Vamos, vamos, Unity! Agora é a hora da verdade, galera! Mais ou menos! Deixa eu vir aqui no Animator. Não, Animation. Aqui. Vamos colocar aqui 10 e mandar rodar só para ver. Quatro, vai ser 6. Vamos ver. Não, 8, 12 mesmo. Passado a perna aqui, ó. Ah, é por isso. Não, tá certo. Se eu mudar a ordem, espera aí. Essa aqui eu jogo pra cá, essa pra cá, pra cá. Vamos ver. Se mudar aqui, fica melhor. Mais ou menos, mais ou menos. Vamos por enquanto deixar dessa forma, porque o vídeo já ficou longo demais. Vamos finalizar por aqui e no próximo vídeo já vamos construir o nosso personagem principal. Então é isso aí, galera. Espero que você tenha gostado. Se gostou, deixa aquele like, compartilha o vídeo com os amigos. Se ainda não é inscrito no canal, se inscreva e nos vemos no próximo vídeo. Tchau!